Os cabelos talvez sejam um dos fatores mais evidentes de aceitação da nossa negritude. E a nossa campanha Eu Valorizo os Meus Cachos nos proporcionou conhecer um grupo de gurias muito especiais. Essas são as gurias crespas e cacheadas. E é sobre cabelo e identidade que nós vamos falar com elas. Gurias, como é que começou o grupo? Bom, o grupo ele veio de um grupo nacional, Amigas Cacheadas. Cada uma chegou por um motivo específico, seja para ter o cabelo natural, para sair de um processo químico ou por qualquer outro motivo. Era um grupo no Facebook, na rede social, Amigas Cacheadas, e lá a gente foi se conhecendo. Onde a Silvia começou a juntar, chamar uma, convidar outra para ser amiga e acabou formando o grupo daqui. No primeiro encontro a gente ainda não era um grupo estadual, a gente era as Amigas Cacheadas Nacional, vamos se encontrar para se conhecer. E a partir dali foi criado um grupo local, aí a gente tem a maioria de Porto Alegre e não de Porto Alegre, mas a gente ainda tem umas pessoas do interior, algumas integrantes também. Há quanto tempo isso? Tem um ano que a gente tem um grupo, a gente começou com o primeiro encontro bem perdido, assim, vamos se encontrar no mercado público, aí saiu catando toda a crespa que encontrava no meio da rua para ver se fazia parte. Nós começamos com 5 mais ou menos e desde a cada encontro o grupo vem crescendo, vem mais ou menos um número, não sei quanto tá agora, Silvia. Hoje tem 1.015 meninas no grupo, quer dizer, tem um menino, né? Tem um menino? Tem um menino. Dona. Como é que eles chegaram no grupo? Foi a Cris que convidou ele. Uhum. E que tipo de ação vocês fazem assim, nesses encontros? Como é que funciona? A gente troca experiências sobre o cabelo, conta a nossa história, a gente troca também experiência de maquiagem, a gente fez uma outra que cada uma cuidava o cabelo uma da outra. Temos uma ação para ir cuidar de cabelos de crianças, né, que a gente está montando. Ainda não tem uma data definida para quando vai ser isso. Uhum. A Cris tem uma história bem bonita para contar, né, sobre isso, de essa ação que vocês fizeram para cuidar de cabelo de criança, né? Como é que foi? Nós tivemos uma prévia, a Escola Neita, que fica na Zona Sul. Lá dentro funciona um projeto que se chama Escola Convexo. E as crianças iam fazer um brechó onde haveria um desfile, que elas desfilariam com as roupas delas. E a gente propôs ir lá arrumar o cabelo das meninas. E na sala que nós ficamos arrumando elas, havia maquiagem. E nós arrumando o cabelo. E sentou uma menina negra com um moletom na cabeça também, ou estava coberto. E uma das meninas, que é a Josi, me disse: Cris, olha aqui. E ela numa posição bem retraída, que ela estava assim. E ela não permitia que a gente mexesse no cabelo dela, porque ela estava dizendo que era feio. E que ela também não desfilaria porque ela era feia. E daí a gente ficou ali conversando, conseguimos que ela deixasse mexer no cabelo dela. Daí eu, a Flávia e a Josi começamos a pentear o cabelo dela. Daí, na hora que ela percebeu que a gente não puxava o cabelo dela. Daí eu disse, viu, só precisa de água e creme. Tá? E daqui a pouquinho terminamos, pegamos o espelhinho e mostramos pra ela. Na hora que ela se olhou, ela não se reconheceu e assim, foi ouro assim, o sorriso dela. Daí ela se maquiou e ela disse, as cores aparecem em mim. E a mãe dela estava na porta e não reconheceu ela, porque ela estava linda. E no final ela não ia desfilar e ela puxou a fila na hora do desfile. Só ela queria desfilar, só ela queria balançar o cabelo. Ela não calava mais a boca. Ela falava. E ela, no início ela não falava, ela só balançava e só dizia sim ou assim. Então a gente percebeu que uma coisa simples, né, transformou assim aquela menina. Espero que a gente tenha conseguido plantar alguma coisa. Espero não, a gente plantou alguma coisa de bom ali, né. E com esse outro trabalho que vai ser maior, lá por setembro, se a gente conseguir cumprir, a gente vai reunir na mesma escola mais crianças aí para fazer o mesmo trabalho. Iris, tu falou uma vez que as pessoas chegam no grupo geralmente por uma história triste, né? Alguma química que não funcionou, perdeu o cabelo, geralmente é assim mesmo, né? Meu caso é o caso da maioria, aconteceu um corte químico no meu cabelo. Eu fazia relaxamento, inventei de ficar loira por conta própria. Meu cabelo caiu aqui do lado e eu passei a usar o cabelo preso do lado meses, inventando um penteado novo. E eu precisava de uma forma de recuperar aquilo ali e eu não confiava mais em cabeleireiro. Como acontece com a maioria, tu vai lá e ele sempre com a mesma história. A gente vai dar uma abridinha no cacho, a gente vai soltar esses cachos, vai emoldurar o teu cabelo. Que é um cabelo que normalmente a gente já tem, mas não sabe.
Então eu fui atrás, comecei a pesquisar e acabei encontrando o grupo nacional, acabei trocando ideia com um monte de gente e acabei descobrindo que, nossa, meu cabelo não é nada daquilo que todo mundo sempre me disse, sabe? Eu não preciso sentar 2 horas no cabeleireiro pra ele me passando uma coisa que eu nem imagino que seja, pagando um dinheiro que eu não tinha pra ter um cabelo igual ao de todo mundo, quando o meu cabelo é o cabelo que Deus me deu e é um cabelo bonito. É só saber, primeiramente, aceitar e, segundamente, cuidar. E pra ser bem sincera, eu, diferentemente da maioria, eu nem cuido muito. Eu passo um creme qualquer, mas hoje em dia eu gosto dele, eu aceito ele do jeito que é e ele me responde isso. Por incrível que pareça, o cabelo parece que ele tem vida depois que tu passa a aceitar ele. Ele te responde, ele passa a fazer parte de ti e combina contigo. Como tu falou antes, Deus não faz errado, Deus não te faz errado. Então faz parte de ti e o cabelo é uma extensão do que tu tá sentindo dentro também. Acho que isso externa bastante como é que tu te sente bem contigo mesmo, passa a te aceitar e te gostar, que é o principal. Mas mesmo depois dessa aceitação, tem todo um enfrentamento, né, Adriana? Tu é advogada e depois que tu resolveu assumir o teu cabelo natural, como é que é? Assim, como é que as pessoas te enxergam? Na verdade, a luta ela continua, né? Ela é uma luta cotidiana e... A diferença de ter me aceitado agora com meu cabelo natural é de exatamente como um exemplo de que uma negra pode ser sim natural, pode sim estar presente numa audiência, estar numa posição de igualdade com um promotor de justiça, com um juiz, ser um exemplo sendo eu mesma. Tem alguma história assim, de que de repente tu teve que enfrentar, uma situação que tu teve até que ser mais enérgica porque houve um estranhamento? Normalmente sempre há algum estranhamento, né? Ou pelo cabelo, ou se eu tô com alguma indumentária africana, alguma coisa assim, como um turbante, alguma coisa. Então sempre eu confundo, né? Ah, será que é a mãe do menor infrator? Será que é a esposa do apenado? E não, eu sempre reforço com que eu sou cadastrada com a OAB. Então sempre reforço a minha presença como advogada e sem mais problemas, assim, eu acho que daí eu sou aceita, empoderada, aceita, tem que aceitar. E qual é o papel do grupo, Flávia? Como é que é hoje, assim, vocês se ajudam, acaba sendo um grupo de ajuda mesmo, uma dá força para outra, como é que é? É assim, porque eu acho que é um lugar que a gente consegue ter esse tipo de conversa, sobre creme, sobre óleos, que tratamento, o que fazer. Porque não é só a questão de aceitar natural, tu tem que ter todo um cuidado com o cabelo afro, assim como todos os outros. E quando eu estou no grupo, seja no Facebook ou nesses encontros, a gente fica tão feliz porque é um lugar onde só todos somos iguais. É o espaço que eu tenho para falar do meu cabelo, assim como é a posição social. E então, assim, eu fico muito feliz e muitas vezes emocionada, porque começa com o cabelo, daqui a pouco é onde eu estou na sociedade, onde a minha filha está e assim vai. Então eu acho que a troca, e principalmente neste grupo, todo mundo se ajuda. Uma menina disse assim, eu vou passar química no cabelo da minha filha, e todo mundo, não faz isso, coitadinha, porque não sei o que, não é legal. A gente tenta dar um exemplo, e eu acho que o grupo, desde o início, nós começamos com 7 e foi crescendo, acho que justamente por isso. As nossas administradoras ajudando as gurias e todas, um pouco que tem, elas contribuem, sabe? E eu contribuo um pouco, a outra, a Iris de uma forma, a Adriana de outra, e assim ele vai crescendo. Hoje mais de 1000, né, Silvia? Sim. Eu acho até bom salientar que quando uma pessoa chega no grupo, a gente chega com aquele mais geral, que todo mundo diz, ai, mas meu cabelo é ruim. As administradoras, a primeira resposta delas, não existe cabelo ruim, o teu cabelo é mais crespo, o teu cabelo é de tal jeito. Até pra tirar isso, porque a gente vem, é da sociedade, infelizmente. E a gente mesmo acaba se tratando assim, ah, mas eu queria um crespo igual da Flávia. Não tem como ter o cabelo crespo igual da Flávia. Da Pisa de um jeito, da Silvia de outro, da Flávia de outro. Basta tu aprender a conhecer. E a forma como as meninas abordam, eu digo as meninas porque elas são mais ativas por serem as administradoras e têm um pouco mais de sensibilidade, faz toda a diferença, faz com que as pessoas persistam. Às vezes pensei, mas hoje tá uma droga, eu vou fazer a progressiva e era isso. Não, olha só, tem um cremezinho ali, tem um jeitinho assim, uma massagem assada, eu te ajudo, eu faço pra ti, as meninas acabam dando uma consultoria ali pelo Facebook mesmo, dando uma força e muda a forma da pessoa se ver, isso é bem válido. Então, quando tu pergunta se o grupo funciona como uma terapia, funciona assim, como um centro de ajuda, como uma terapia também.
Mas não deixa a outra desistir. Não deixa a outra desistir, é isso aí. Até o fato de existir uma classificação, que foi criada por um americano, de dizer cada tipo de fio é o seu filme, como a Iris acabou falando. O crespo dela vai ser dela, da Adriana vai ser dela. E existe um nome para isso, foi criado. Existe o tipo 4, que é o crespo, né? E o 4 se divide em A, B e C. Então ele vai ter um formato se for A, vai ter um formato se for B. Então aquelas pessoas que hoje, como eu, que chegou para minha mãe e disse assim, quando eu decidi não usar mais química e cortar o cabelo, mas eu pensei, como é que é meu cabelo? E eu gritei, mãe, como é que é meu cabelo? Ela disse, eu não sei, não lembro. E, porque eu usava Enê desde os 11 anos. E daí eu pesquisando descobri, eu já sabia, fiquei tranquila porque eu sabia, ou meu cabelo vai ser esse, ou vai ser esse, ou vai ser aquele. Então, a classificação também te deixa mais tranquila. E acompanha vídeos, os tutoriais, principalmente das americanas, que hoje em dia tem o cabelo tipo quase na cintura, se não mais, e com cabelo crespo natural. E aquele tonhonhói mesmo que todo mundo acha que é ruim, né? E não é ruim, ele é crespo. Né? Tire o ruim da cabeça, coloque a palavra crespo no lugar. Ruim é cabelo sujo, cabelo mal cuidado, de gente que não se descobriu ainda. Vanessa, conta a história dessa. Bom, eu vi que aqui no Rio Grande do Sul as meninas buscavam frequentemente acessórios, turbantes fora do estado. No Rio, em São Paulo, até na Bahia muitas vezes, turbantes, brincos, enfim, esses acessórios que tenham mais raízes africanas. Então eu vi que muitas vezes se tornava inviável em função do frete, né? Às vezes demora para ter acesso a esse acessório. Então eu vi que aí tinha um nicho de mercado e eu sempre me identifiquei com o trabalho manual, costura, enfim, várias técnicas de trabalho artesanal. Então eu vi que de repente podia unir o útil ao agradável. E é interessante de contar que tu já nos disse que, apesar de nunca ter sofrido preconceito racial, tu sofreu preconceito por ter o cabelo crespo, né? Como é que foi isso? É, exatamente. Eu tinha um paradoxo porque eu não me encaixava em nenhum grupo, assim. Eu não tinha nem o cabelo crespo, mas com a pele negra e, enfim, isso me possibilitaria uma série de... até de uso de acessórios, de coisas onde eu me sentisse assim um pouco mais, com minha autoestima mais valorizada. E por outro lado, não me encaixava entre as meninas brancas, do cabelo liso, ondulado. Então, assim, durante a minha infância eu tive uma certa dificuldade de me achar. Mas hoje eu sei que eu não sou... eu sou o que eu sou. E diferente, mas... o importante é que tu te encaixa no mundo. Eu me encaixo no mundo. Eu entrei no grupo ano passado e depois de ter me formado na licenciatura nas ciências sociais, durante o bacharelado, fiquei numa dificuldade assim da escolha do objeto. Mas aí o grupo também me ajudou na escolha do objeto, porque hoje eu enxergo que a classe média negra aumentou. Acho que o mercado está bem mais atento a essas questões. E hoje em dia tem uma oferta bem maior de produtos étnicos do que há 20 anos atrás. Então hoje tem mais produtos, mais acessórios, revistas, programas mesmo, né? Programas são uns exemplos, assim, coisas que não se tinha há 20 anos atrás. E essa ideia surgiu dentro do grupo, então, de fazer a pesquisa sobre isso? É, mais ou menos, assim, eu já vinha pensando em falar sobre isso, só não sabia muito como eu ia movimentar assim a pesquisa e como é que eu ia fazer, que tipo de pesquisa eu ia fazer. E aí eu cheguei no grupo e vi que a história assim toda com o cabelo tinha muito a ver da relação com os produtos e com o mercado. E aí eu tentei pensar nisso assim, e o que que isso tem a ver com as políticas públicas e as políticas de cotas que tem dado mais mobilidade social para a população negra, porque eu acho que é isso que está acontecendo, assim. E acho que é uma mudança de paradigma, assim, gente. Olha. E aí, gostou da nossa série sobre beleza negra? Curta a nossa página no Facebook e deixa suas opiniões sobre o programa. Na próxima semana tem mais Nação. Até lá!